Olá, eu sou Damaris Bubans e está no ar o STJ Notícias. Nesta edição, você vai acompanhar o caso da operadora de telefonia condenada a indenizar o consumidor que teve linhas canceladas indevidamente. Ministros decidem que acordo de pensão alimentícia pode ser feito sem a presença de um advogado. Homem não consegue suspender ação penal depois de ser pego com uma faca de cozinha na mochila. Ela foi considerada arma branca por causa do tamanho da lâmina. Aqui no estúdio vamos receber um especialista para responder as dúvidas sobre relacionamento poliafetivo. O STJ Notícias começa agora, conectado a você. O número de linhas ativas de telefonia no Brasil tem crescido bastante nos últimos anos. Com tanta gente usando a mesma rede, os erros são mais comuns. Problemas que muitas vezes vão parar na justiça. Com um sinal de internet no celular para acessar as redes sociais e aplicativos de bate-papo, o número de contratação de pacotes de dados e linha telefônica aumentou nos últimos anos. Até fevereiro deste ano, a Anatel registrou mais de 250 milhões de linhas ativas na telefonia. Mas com tanta gente na mesma rede, as operadoras acabam cometendo erros. Resultado? Problemas no serviço. Você contrata um pacote durante uma semana, é mentira. De 75 mega, aí é mentira, os mega não demoram nem uma hora, já acabou tudo. Cadê o pacote de uma semana? Foi só o estudante Caleb tentar unificar a conta do telefone fixo com a do celular que o serviço da operadora começou a dar problemas, até a linha ser cancelada. Estou indo para o Procon agora na rodoviária, ver se eu consigo alguma coisa. Já entrei na Anatel também com relação a outras coisas. Da Anatel com relação à cobrança indevida, parece que a Anatel surtiu efeito, agora com relação ao histórico de demanda, vou tentar no Procon. Se mesmo assim um consumidor se sentir prejudicado pelo cancelamento indevido da linha ou outro problema de serviço, ele pode recorrer à justiça. Apesar de que o Código de Defesa do Consumidor ele prevê a inversão do ônus da prova, ou seja, quem tem que provar o contrário é o réu, no caso seria a empresa, o consumidor não se exime de provar minimamente o que ele está alegando. Então, se ele se municiar de documentos que comprovem que ele agiu da maneira correta, e a empresa falhou na prestação de serviço, ele vai obter êxito nessa ação para ter a devida reparação dos danos que ele sofreu. Recentemente, a Corte Especial do Superior Tribunal de Justiça manteve a condenação de uma operadora de telefonia a pagar indenização a um representante comercial que teve 6 linhas telefônicas canceladas indevidamente. No recurso, a empresa alegou ser impossível devolver os números ao homem porque elas já foram revendidas. O relator do caso, o ministro Raul Araújo, afirmou que é impossível cumprir a determinação judicial de devolver as linhas telefônicas, porque isso causaria prejuízos aos novos donos. Além da condenação, os ministros mantiveram a aplicação de multa diária até a operadora pagar a indenização. Os ministros do STJ decidiram que fechar um acordo de pensão alimentícia sem a presença do advogado é possível. O entendimento veio no julgamento do recurso de um pai que queria anular um acordo feito com o filho. A terceira turma do STJ manteve a posição do Tribunal de Justiça de São Paulo. Para os ministros, é indiscutível a capacidade e legitimidade das partes em participar de uma audiência de acordo, independentemente da presença do advogado. No caso analisado, o filho entrou com ação de execução de prestações alimentícias contra o pai, pedindo o pagamento das pensões atrasadas. A dívida já chegava a mais de R$ 44 mil. Uma audiência foi realizada e um acordo firmado entre os dois. Mesmo assim, depois disso, o pai pediu a anulação da audiência, alegando que a falta do advogado naquele momento afetaria alguns artigos do Código de Processo Civil. O relator ministro Vilas Boas Cueva negou o pedido. Ele disse que o STJ, inclusive, já tem entendimento firmado de que a assistência de advogado não é requisito formal em audiências de acordo, mesmo se o caso for litigioso. Um ex-servidor público recorreu ao Superior Tribunal de Justiça para ter de volta a aposentadoria cassada, mas o recurso foi negado porque ele ainda respondia a um processo administrativo. O servidor trabalhava na Polícia Rodoviária Federal e foi acusado de corrupção passiva. Por causa da conduta, foram instaurados 2 processos, um penal para investigar o crime e outro administrativo para apurar o comportamento do servidor. O homem alegou que a ação penal a que respondia prescreveu, por isso tentava reverter a decisão que cassou a aposentadoria.
A defesa argumentou que não houve condenação penal e isso deveria anular também o processo administrativo. O relator no STJ, ministro Humberto Martins, não aceitou os argumentos da defesa. Ele destacou que a ação penal só influencia na esfera administrativa quando a autoria é negada ou quando não houve o fato, o que não é esse o caso julgado referente apenas à prescrição. Os ministros do STJ condenaram empresas a pagar indenização por um comercial de cigarros considerado inadequado. Ele atingia a crianças e adolescentes. A quarta turma do STJ condenou um fabricante de cigarro e duas empresas de comunicação por dano moral coletivo. Eles vão ter que pagar R$500 mil por causa de um comercial irregular veiculado há 16 anos, quando não havia proibição de publicidade de cigarro. A ação do Ministério Público do Distrito Federal e Territórios considerou que, mesmo amparada pela legislação, a propaganda era inadequada por atingir crianças e adolescentes. O relator, ministro Marco Buzzi, manteve a condenação determinada pelo Tribunal de Justiça, mas reduziu o valor da indenização, que depois de atualizado, poderia chegar a R$15 milhões. O ministro negou ainda o pedido do MP para que fosse feita uma nova propaganda que desfizesse os danos causados pelo comercial. Olá, eu sou o Thiago Gomide. Nesta semana, a Rádio STJ vai falar sobre meio ambiente. No programa Antes e Depois da Lei, vamos contar que só a partir da década de 80 é que a população passou a refletir sobre a importância de se preservar os recursos naturais. E isso só aconteceu depois da chegada de uma lei para punir os responsáveis pelo dano ambiental. Você vai conhecer histórias de pessoas empenhadas em mudar o cenário e escrever um futuro diferente que possa garantir um mundo habitável para as próximas gerações. E no quadro STJ Entrevista, vamos trazer um especialista para falar das relações poliafetivas. Ele vai explicar o que é e como essas relações se caracterizam. Tudo isso você acompanha na Rádio Justiça e também no site do STJ. Nosso assunto depois do intervalo é polêmico. Relacionamento poliafetivo. Você sabe como é esse tipo de relação? Não perca, é no próximo bloco. O STJ julga e combate crimes de tortura. No Brasil, submeter alguém sob sua guarda, poder ou autoridade a ato de violência ou ameaça grave, causando sofrimento físico ou mental para obter informações, castigar ou como medida preventiva, é crime de tortura. Não tem fiança. E se o condenado for funcionário público, perde o cargo automaticamente. Nem sempre as vítimas vão para o hospital. Muitas vezes, o dano é psicológico e as pessoas carregam as marcas do sofrimento para sempre. As decisões do Superior Tribunal de Justiça estão mudando a realidade de brasileiros que têm direito a tratamento digno. Mais que merecer, toda pessoa tem o direito de ter a integridade física e psicológica protegida. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. É possível amar mais de uma pessoa ao mesmo tempo? Dividir a vida com um ou mais companheiros, simultânea e consentidamente? Para muitas pessoas, a resposta é sim. São os relacionamentos poliafetivos. O amor é a liberdade. É não ter medo de perder a pessoa que você ama, porque eu acho que para você chegar a ter esse tipo de relação é quando você não tem segurança, né? Eu acredito que se acabasse com um ou com outro é porque tinha que acabar. Então eu não tenho medo disso, eu acho que eles também não têm. E a gente vive feliz e ponto. No caso de Elias, liberdade para viver o amor com mais de uma pessoa. O empresário é casado há 9 anos e há 1 ano, uma terceira pessoa entrou na relação. Às vezes a gente associa o amar com algo muito de paixão, de ser louco e ser intenso demais e eu não conseguir dividir. Mas o amor, ele é uma palavra muito bacana, assim, que proporciona, inclusive, bem-estar, proporciona segurança, a própria questão da estabilidade emocional, de você ter alguém para correr quando você precisa, né, de acolhimento.
Então o amor, na verdade, ele pode ser compartilhado. É muito amor, né, para uma pessoa só. Então, assim como nós amamos os filhos, os nossos maridos, família, a gente consegue, sim, dividir o nosso amor com outras pessoas. O poliamor, ou relação poliafetiva, é aquela entre mais de duas pessoas ao mesmo tempo. Não se trata de bigamia. Bigamia é crime, previsto no Código Penal. Quem ama quer eternizar o amor. Seguindo uma tradição antiga, muitos casais prendem cadeados em lugares como este daqui, ó, no Parque da Cidade, em Brasília, para simbolizar a união. Mas, para a lei, o que vale é o papel. E, geralmente, quem ama quer constituir família e garantir direitos. Por isso, os casais oficializam a união. Pode ter sido isso que levou ao registro da primeira união poliafetiva no Brasil em 2012, na cidade de Tupã, em São Paulo. Um homem e duas mulheres que já viviam juntos na mesma casa há 3 anos, oficializaram a união em um cartório de notas por meio de uma escritura pública de união poliafetiva. Isso ainda é possível, no entanto, alguns cartórios são resistentes. Por isso, as chamadas uniões poliafetivas são atualmente estudadas pela Corregedoria Nacional de Justiça. O órgão recebeu uma representação da Associação de Direito de Família e das Sucessões, a ADEFAS. A entidade pediu, por meio de liminar, a proibição de escrituras públicas de reconhecimento de uniões poliafetivas pelos cartórios de todo o país. A Constituição Federal, ela dispõe expressamente no artigo 226, parágrafo 3º, que a união estável só pode ser constituída por duas pessoas. A partir do momento que nós temos uma Constituição que deve ser seguida por todos, inclusive pelos tabelionatos de nota, nós não podemos sequer imaginar a atribuição de efeitos de direito de família às uniões chamadas poliafetivas, que são estas de mais do que duas pessoas. Quando lavram uma escritura de união, aspas, poliafetiva, estão lavrando uma escritura que é inválida, que não produz efeitos de direito de família como está escrito nestas escrituras. O assunto polêmico deve ser discutido em uma audiência pública organizada pelo Conselho Nacional de Justiça. Enquanto isso, Elias pensa no futuro, em outras pessoas que, assim como ele, querem a possibilidade de viver o amor com mais de um companheiro ou companheira. Espero que dê certo esse tipo de relação e que a gente possa oficializar isso, né? Possamos ser livres e ter os direitos que todos os outros casais, todas as formas de amor são válidas, né? Então, eu só acho que deve ser liberado, deve ser legalizado essa opção. Aí aquele ditado, aquele velho ditado, um é pouco, dois é bom, três é demais? Não, acho que cabe mais. Bom, nós colocamos o assunto polêmico nas redes sociais e recebemos muitas perguntas. Para responder as dúvidas, a advogada Aline Marques veio até o estúdio do STJ Notícias. Olá, Aline, tudo bom? Tudo bem, Damares. Obrigada pelo convite. Eu que agradeço por você ter aceito o nosso convite. Vamos começar então, porque são muitas perguntas. Vamos. Aline? Olha lá, primeira pergunta do Facebook, Rafael Talarico. Quais são os direitos atualmente assegurados para quem vive uma relação poliafetiva? Ademais, os contratos em cartório possuem validade jurídica? Bom, a garantia ainda é quase zero. O que nós temos hoje são declarações, certidões declaratórias de união estáveis que os cartórios emitem. Só que quando os cartórios emitem esse tipo de certidão declaratória, ele apenas está dando publicidade à vontade daquelas pessoas que se dirigem a um cartório e formam naquele momento um condomínio daquelas pessoas, onde ali eles estipulam regras, e, enfim, podem discorrer naquele momento ali de diversos padrões e regras do relacionamento entre eles.
Então, assim, no nosso direito, nós não temos, assim, segurança jurídica. Até porque, por ser um tema novo, nós não temos dispositivos legais que amparem essas relações. Ou seja, está ainda nos primeiros passos. Exatamente. Vamos para a segunda pergunta, então, também do Facebook, Paula Schneider. Existe um número limite de pessoas para integrar esse tipo de relacionamento? Como é que está essa questão? Não existe um número limite de pessoas. O homem ou a mulher podem ter quantos parceiros quiserem satisfazerem a sua felicidade. Ou seja, não existe uma regra. Não, não existe. Tá certo. Próxima pergunta. Olha lá, Bárbara Dias Oliveira também veio do Facebook a nossa pergunta e fala sobre crianças. Os filhos nascidos em um relacionamento poliafetivo, todos os membros têm deveres com essas crianças? E para aqueles que desejem sair dessa sociedade conjugal, seria feita uma ação de reconhecimento e dissolução de união de todos os membros? Isso tem a ver com a nossa primeira pergunta, né? Sobre reconhecimento. Tem, sobre a segurança jurídica que possuem essas relações poliafetivas. Bom, primeiramente, com relação aos filhos havidos desses relacionamentos, nada obsta de todos terem as responsabilidades e deveres com essa criança. Porém, a gente não tem ainda como dizer como que isso irá se processar diante do judiciário. Então, nada obsta que todos tenham esses deveres com as crianças e que todos tenham a responsabilidade. Agora, com relação à dissolução, nós somos amparados pelo princípio da liberdade de constituir uma família ou de não constituir, ou mesmo de desconstituir uma família. Então, nada obsta de se fazer o reconhecimento e a dissolução. Porém, como nós não temos um tipo legal que ampare essas uniões que se formam, entendo eu que, a princípio, o judiciário ele poderá reconhecer uma união e as outras ficarão à margem do direito. Pergunta respondida, vamos para a próxima, dessa vez do WhatsApp, Stephanie Ribeiro, de Brasília. Como o judiciário brasileiro está tratando relacionamento poliafetivo? Já existe jurisprudência relacionada? Exatamente isso que nós vimos falando, né? Exatamente. Nós ainda não temos decisão judiciária, é uma doutrina que ainda está se formando, é tudo muito recente, mas como a nossa sociedade evolui muito mais rápido que o nosso direito, entendo eu que brevemente isso será enfrentado. É bom a gente ressaltar que recentemente, ainda esse mês, nós tivemos uma representação da Associação de Direito de Família e das Sucessões diante da Corregedoria Nacional de Justiça solicitando que fosse proibido que todos os cartórios de todo o Brasil emitissem as certidões declaratórias de união poliafetiva. A ministra Nancy Andrighi, ela indeferiu liminarmente, porém ela recomendou que os cartórios aguardassem um estudo que está sendo feito. Mas é bom a gente ressaltar que foi uma recomendação, não foi uma proibição. Ok, então vamos para a nossa última pergunta. Ela vem do WhatsApp, é da Luana Okawa, de Suzano, São Paulo. Num relacionamento poliafetivo com dois homens e uma mulher, um dos homens é pai de uma criança e o outro homem é pai socioafetivo. Há possibilidade de constar no registro de nascimento o nome dos dois? Caso haja, a criança poderia ser herdeira deles? Nós sabemos que hoje nós temos o Instituto da Multiparentalidade, que também é um instituto novo, em que nós vemos decisões que são favoráveis e decisões que são contras. O Supremo ainda não se posicionou com relação à multiparentalidade, mas eu não vejo nada que obste e que impeça o registro da multiparentalidade nesses casos. Então, não vejo nada que impeça, porém a multiparentalidade também é um instituto novo, que ainda está se desenvolvendo, nós vemos decisões contra e a favor, o Supremo ainda não se posicionou, porém assim, a socioafetividade, tanto por parte de mães e pais, é sempre possível. Bom, é um assunto novo, muito polêmico, mas eu acho que deu para a gente tirar algumas dessas dúvidas, né, dos nossos telespectadores. Obrigada pela participação mais uma vez. Imagina, Damares, eu agradeço à TV Justiça pelo convite e estou à disposição. Muito obrigada. Bom, no próximo bloco, escolas do Distrito Federal lembram o Dia do Combate ao Abuso e Exploração Sexual de Crianças e Adolescentes. O STJ já tem jurisprudência sobre o tema.
O STJ julga e combate crimes de tortura. No Brasil, submeter alguém sob sua guarda, poder ou autoridade a ato de violência ou ameaça grave, causando sofrimento físico ou mental para obter informações, castigar ou como medida preventiva, é crime de tortura. Não tem fiança. E se o condenado for funcionário público, perde o cargo automaticamente. Nem sempre as vítimas vão para o hospital. Muitas vezes, o dano é psicológico e as pessoas carregam as marcas do sofrimento para sempre. As decisões do Superior Tribunal de Justiça estão mudando a realidade de brasileiros que têm direito a tratamento digno. Mais que merecer, toda pessoa tem o direito de ter a integridade física e psicológica protegida. Superior Tribunal de Justiça, o Tribunal da Cidadania. A Lei 9.970 do ano 2000 institui o dia 18 de maio como Dia Nacional de Combate ao Abuso e Exploração Sexual de Crianças e Adolescentes. A data lembra o que ocorreu com uma menina de 8 anos na cidade de Vitória, no Espírito Santo, em 1973. Ela foi sequestrada, violentada e assassinada. O corpo foi encontrado 6 dias depois, carbonizado, e os agressores nunca foram punidos. Para orientar alunos a como prevenir abusos, escolas públicas do Distrito Federal promoveram uma aula diferente. No dia de combate ao abuso e à exploração sexual de crianças e adolescentes, nada melhor do que uma tarde recreativa com palestras para ensinar o que está previsto no Código Penal e no Estatuto da Criança e do Adolescente, o ECA. Assim foi o dia de aproximadamente 200 alunos de escolas públicas do Distrito Federal. O que você aprendeu aqui hoje? Eu vi que você estava segurando um cartaz. Para a gente não ficar de boca calada, contar tudo para os nossos pais. E que cartaz era aquele que você estava segurando? Diga não ao abuso infantil. É importante a gente dizer e dizer que isso existe, né, para que elas também possam saber e se proteger. Mas é importante que toda a sociedade, que os adultos, estejam imbuídos nessa perspectiva da proteção, que eles são os agentes protetivos dessas crianças. Então, é muito importante que a gente eduque os nossos filhos, as nossas crianças, para dizerem não. De acordo com o balanço anual de atendimentos feitos pelo canal de denúncias do governo, o Disque 100, em 2015 foram registradas 80 mil denúncias sobre violações de direitos humanos com menores de 18 anos. Desse total, 17 mil eram de violência sexual. A maioria dos abusos acontece no seio familiar. É o pai, é o padrasto, é o tio, é o irmão, é o avô, é o conhecido, é um amigo da família. Então, o que nos causa muita indignação, porque a maioria das vezes essas pessoas deveriam efetivamente proteger e amparar as crianças e são eles que estão cometendo o abuso. O Superior Tribunal de Justiça tem atenção especial aos casos de violência sexual praticados contra crianças e adolescentes. Na corte, são mais de 1.800 acórdãos que tratam de assuntos como a vulnerabilidade do menor em crimes contra a dignidade sexual, o estupro de vulnerável e a pornografia na internet. Parte dos casos é discutida em ações de habeas corpus. A jurisprudência do STJ é clara. Mesmo tendo o consentimento, o relacionamento sexual com menor de 14 anos é crime. O entendimento foi determinado em um caso apresentado à corte pelo ministro Rogério Schietti. A decisão restabeleceu a sentença que condenou um homem de 25 anos. Ele alegou manter relação sexual com uma garota desde quando ela tinha 11 anos de idade, com a permissão dela. Crimes praticados com armas brancas, como facas e facões, são comuns. Só no Distrito Federal, eles representam 19% das ocorrências registradas nas delegacias. O STJ julgou recentemente o recurso de um morador de Belo Horizonte por carregar uma faca de cozinha. Ela foi considerada arma branca pelo tamanho, 18 centímetros. Francisco foi assaltado no fim do ano passado em Ceilândia, cidade a 40 quilômetros de Brasília. O assaltante usou um facão para roubar o celular. Ele chegou e me pediu um copo com água. Aí eu disse assim, não tem água, só tem água lá em cima, né? Aí quando eu me viro, ele diz, é um assalto. Quando ele fala que é um assalto, eu realmente vi o facão. Logo eu entreguei.
Segundo dados do mapa da violência, facas são utilizadas em 19% dos crimes cometidos no Distrito Federal. Além disso, a capital do país é a 13ª no ranking das cidades que mais cometem homicídios com armas brancas, assim como essa. Em Belo Horizonte, um homem foi preso pela polícia por carregar dentro da mochila uma faca de cozinha. O acusado está sendo processado pelo porte de arma conforme a Lei das Contravenções Penais, que prevê pena de 15 dias a 6 meses de prisão ou multa. A defesa alega não existir uma lei que regulamenta o uso das chamadas armas brancas. O relator no STJ, ministro Gurgel de Faria, negou o pedido do acusado e o ministro Félix Fischer, em voto vista, também rejeitou o argumento da defesa. Para o ministro, em se tratando de porte de arma branca, é preciso analisar cada situação e o potencial de perigo. Félix Fischer destacou que, pelas circunstâncias do caso, a faca encontrada com o acusado se encaixa no conceito de arma. Por isso, a prisão foi mantida. O STJ determinou o prosseguimento da ação penal sobre um incêndio em Carajás. A mineradora Vale teria sido responsável pelo crime ambiental ocorrido em 2005. Os ministros da quinta turma negaram recurso da mineradora. De acordo com o Ministério Público, em julho de 2005, a Vale teria causado incêndio em uma área de 24 hectares na Floresta Nacional do Carajás, no Pará. No STJ, a defesa da mineradora pediu o arquivamento do processo, alegando não ter sido respeitada a teoria da dupla imputação. Argumentou que nos crimes ambientais praticados por empresas, a pessoa jurídica deve ser denunciada juntamente com a pessoa física que praticou o suposto crime. Mas o relator, ministro Reinaldo Soares da Fonseca, destacou o entendimento do Supremo Tribunal Federal, que já admitiu a possibilidade de responsabilizar penalmente a empresa por crimes ambientais de forma independente da responsabilidade dos gestores da companhia pelo mesmo crime. É um valor até R$50 milhões pelo dano causado ao meio ambiente, independentemente da sua reparação. Quer dizer, você comete um crime ambiental, você é aplicado uma multa, isso não lhe exime da sua responsabilidade de fazer a reparação. É bom lembrar que as punições para quem comete crime ambiental foram determinadas por uma lei criada em 1998. Eu acho que a lei dos crimes ambientais ela foi extremamente, extremamente importante, extremamente relevante, porque ela dá uma nova dimensão na forma como se olha a questão ambiental. Você passa a entender que as agressões que são feitas, né, ao meio ambiente, elas podem ser consideradas crime. O Superior Tribunal de Justiça determinou que donos de áreas invadidas pelo MST vão ter direito à indenização e reintegração de posse. Em um caso, uma família conseguiu, por meio de liminar, recuperar as terras invadidas desde 2003 por 600 famílias do MST. Mas o Tribunal de Justiça do Paraná negou o pedido de indenização. A quarta turma do STJ analisou o recurso dos donos da fazenda e mudou a decisão da Justiça Estadual. Ficou determinado que o MST pague o valor devido aos fazendeiros. A sentença estrangeira de divórcio consensual não precisa mais ser homologada pelo STJ. Com o novo Código de Processo Civil, o interessado pode ir diretamente ao cartório para a averbação, sem advogado ou defensor público. Mas isso só vale para casais sem filhos menores e que não tenham bens para dividir. O julgamento das ações de improbidade administrativa contra ex-dirigentes da Petrobras e de empreiteiras acusados na Operação Lava Jato não será feito por um único juiz. A decisão é da primeira turma do STJ. A relatora, ministra Regina Helena Costa, manteve o entendimento do Tribunal Regional Federal da 4ª Região, no sentido de que as ações de improbidade administrativa tenham livre distribuição na Justiça. O STJ Notícias fica por aqui, mas eu convido você para acompanhar o programa na semana que vem. O assunto principal será ECAD, Escritório Central de Arrecadação. O órgão arrecada direitos autorais de músicas. Você sabia que numa simples festa no clube ou na sua casa mesmo, por exemplo, você pode ser cobrado a pagar taxas para o ECAD? Tem dúvida sobre o assunto? Mande a pergunta para a gente pela página do STJ no Facebook ou pelo WhatsApp. O endereço e o número estão aí na sua tela. Obrigada pela companhia e até a próxima.